This is one more lesson of English with love. English with love because I love you and because I love English. I want to teach a nice song today, but before we go to it, I have a test for you. It is a Brazilian song. Pay attention. I'm going to say the first two lines, and when you write your comments after the lesson, tell me what song this is. It's Brazilian. It's a good song by a good composer. Olha os corações de Luciana. 20 pessoas assistindo já. 20 pessoas já. A Bela. Assistindo Bela Redman. Oi, Bela. Você que é Bela, querida. Léo Soares também já está aí. A Miriam Dias. Olá. Olá, Miriam. Nós estamos, então, preparando para fazer a tradução de uma música brasileira que eu vou dizer as primeiras linhas em inglês. Tá bom? Posso falar? Vamos lá. Why should we... Edson, presta atenção. Edson Luiz Firmino. Paulo Henrique. Presta atenção. Levi Cruz. Levi, irmão da Debbie. Ah, irmão da Debbie. Oi, Levi. Marilena Beck. Lilian Paula Alves. Daniela Amaral. Daniela Santos. Luana Caetano. Augusto Oliveira. Eliane Santana. Bruno Batista. Hello, Rosângela Silva. Edson Luiz Firmino, vamos lá, a música. Why should we keep gathering little pieces of a love that has gone? Why should we try and gather little pieces of a love that has gone away? Nothing is going to stick together. Nothing is going to stick together. Ah, essa música é de um grande compositor. Aliás, foi meu aluno. É sim, foi meu aluno na cultura inglesa. Tinha uma pronúncia perfeita, claro. Um ouvido excelente. Ficava fácil para ele. Não é? Eric Bismarck, João Vitor Teles, Yara Martins da Costa. Vamos continuando. Almir Santos, um abraço, Almir. Jefferson Figo, hi, Jefferson. Então, a canção que nós escolhemos para hoje, eu gosto de dar um tempinho antes de fazer a música propriamente dita, porque eu sei que o Facebook avisa vocês que a gente já está no ar ao vivo. Não é, Rodrigo Oliveira? Hi, Rodrigo. E a gente, a então, tá esperando... A Estela? Zanfolim. Estela Zanfolim. Oi, Estela! Tudo bem, querida? Linda! Então, Joelson Coelho, Simply the Best. Agora sim. Renata Piso. Vamos lá. A música de hoje, Photograph. Sérgio, Serginho, vamos estudar Photograph, ok? Essa música é bem bonita e a gente já teve a oportunidade de ensinar lá no English Café Club para os alunos que vêm e me visitam nos sábados às 15h, onde eu ensino uma música em inglês. Mônica Coelho, que bom que você está aí. Vamos ver a letra. Loving can hurt. Loving can hurt. Come on, repeat. Loving can hurt. Hurt é doer. Também é machucar. I have hurt my finger. Machuquei o dedo. Ricardo Costa, Luciana Costa. Você também está assistindo, Lu? Tiago Martins. Thank you. Yara Martins da Costa. Elida de Paula. Cassiano Duarte. Todos comigo fazendo neste feriadão, que é o dia da independência. E o que eu desejo para você no dia da independência? Que você conquiste a sua independência. O Brasil precisa conquistar também a independência dele. E nós estamos ajudando. Mas eu gostaria que cada um de nós
se sentisse muito independente, moralmente, fisicamente independente, psicologicamente independente, financeiramente independente, da parte de afetos também independente para amar quem você quer amar, quem você já ama realmente. Né? Cassiano Duarte, Eric Natanael Tebas, hi! Yara Martins. Yara Martins. Então, loving can hurt, o amor pode machucar. Cristiana Salles Schinke, loving can hurt sometimes, o amor pode machucar às vezes. Come on. Loving can hurt sometimes. Coraçãozinho para vocês também, como é que é? Ah, sim. Coraçãozinho para vocês também. Rodrigo Navarro. Rodrigo, você já tá moço, deu um moço lindo, Rodrigo. Eu já sabia que você ia ficar lindo. Levi Cruz. Pronto, aconteceu um piccolo accidente qui. Né? Collapsed. The cell phone collapsed. Caiu de costas. É tanta gente mandando coraçãozinho que o celular teve um ataque epilético e caiu de costas em cima dos dicionários que eu coloco aqui na mesa. Fazer o quê? Né? Mas a Luciana já fez um boca a boca nele e ele já melhorou, já está bem disposto novamente. Aliás, depois dessa, qualquer um, né? Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. But it's the only thing that I know. But, não é but, é but. But it's the only thing that I know. Certo, Jefferson Tomita? It's the only thing that I know. Repeat. But it's the only thing that I know. É a única coisa que eu conheço. To know é saber, é conhecer. Do you know São Paulo? Você conhece São Paulo? Do you know Luciana? Você conhece a Luciana? Do you know what time it is? Você sabe que oração? É saber, conhecer. Sandro e Marlene Barrio Nuevo. Hello, Mariana Beck, Jefferson Figo, the best in the world. You are the best. A Rafa tá mandando Jefferson. Um beijo. Rafa, um beijo para você também, querida. Vamos lá. But it's the only thing that I know. Repeat. But it's the only thing that I know. And when it gets hard. And when it gets hard. E quando ele fica difícil. Hard pode ser duro, difícil. Quando o amor fica difícil. And when it gets hard. Não é, Thiago Macedo? Vamos lá. And when it gets hard, you know it can get hard sometimes. You know it can get hard sometimes. Você sabe que ele pode ficar difícil às vezes. Às vezes o amor pode ser muito difícil. É verdade mesmo, já sofri muito. Né, Marcos Guimarães? When it gets hard, repeat. And when it gets hard, Welton, um coraçãozinho pra você também, Welton. E aí, você tá bom, meu amor? Tudo bem? Nós trabalhamos juntos, a gente se ama de paixão. Então, when it gets hard, you know it can get hard sometimes. You know it can get hard sometimes. Repeat. You know it can get hard sometimes. Você sabe que ele pode ser difícil às vezes. Hugo Olevário, I love you too, Hugo. Rodrigo dos Santos, I love you. It's the only thing that makes us feel alive. It is the only thing that makes us feel alive. O que é make me feel alive? Me faz sentir viva. É a única coisa, o amor é a única coisa que faz a gente sentir viva. Rodrigo mandou um abraço para você, Lu. Outro. Faz a gente se sentir viva é o amor.
It is the only thing that makes us feel alive. Come on. It is the only thing that makes us feel alive. De novo. It is the only thing that makes us feel alive. De novo. It is the only thing that makes us feel alive. Very good. Very good. Marilena Beck. When it gets hard, you know. It can get hard sometimes. É isso mesmo, Marilena. We keep this love in a photograph. To keep, conservar, manter. Keep your head in sorrow and call my name out loud. Não estou me lembrando. Não, me dá um pouco, dá. And keep this love, we keep this love in a photograph. Nós conservamos este amor numa fotografia. Help yourself. Nós conservamos este amor numa foto. Vamos repetir. We keep this love in a photograph. We keep this love in a photograph. Mantemos este amor numa foto ou no Facebook, né? A gente vê muito amor no Facebook, né? Te amo para sempre, tá sempre lá. We made these memories for ourselves. We made these memories for ourselves. Repeat. We made these memories for ourselves. Nós fizemos estas lembranças, memories, são lembranças, for ourselves, para nós mesmos. O que é myself? Para mim mesmo. For yourself, para você mesmo, para a Luciana. For herself, for herself, ok? Para o Pedro, que não está ali. For himself. E para nós mesmos, for ourselves. Okay? We made these memories for ourselves. Repeat. We made these memories for ourselves. Você mora em Nova Odessa, Renzo? Morichita? Moro em Nova Odessa. Ok? Você assistia as aulas na cultura dos anos 70. Então você tá velho que nem eu já, Renzo. Você não conta essas coisas assim, ao vivo, no Facebook. Então, we made these memories for ourselves, where our eyes are never closing. Onde nossos olhos nunca se fecham. Nas fotografias, realmente, se você tirar de olhos fechados, você tira outra, né? Porque aquela não prestou, ai, saí de olho fechado. Então, você tira outra foto. Where our eyes are never closing. Repeat. Where our eyes are never closing. Hearts were never broken. Essa frase é bonita. Os corações nunca estavam partidos. Hearts were never broken. Come on. Hearts were never broken. Very good. And times forever frozen still. And times forever frozen still. Frozen é gelado, congelado. Frozen still é petrificado, é congelado, parado, de tão gelado. Então, o tempo está sempre parado nas fotografias. Aqui, uma visão bem moderna da vida, onde a imagem vale mais do que... O virtual vale mais do que o real. Né? Nós temos as fotos onde a gente estava sempre rindo, a gente estava bonito, a gente estava jovem, a gente tinha os olhos bem abertos, né? E a gente conserva essas lembranças que é interessante. Frei Mateus Pantoja, muito obrigada. Pregianotti, thank you. Então, so you can keep me inside the pocket. So, portanto, então, logo, so you can keep me. Você pode me manter. Me manter inside the pocket, dentro do bolso. O que foi, amor? Eu acho que eles estão na dúvida. Memories for ourselves. Ourselves.
Ourselves, porque já é a primeira pessoa do plural. Então, é myself com F. Yourself, himself, herself. Quando somos nós, já é plural. Ourselves. O plural de F em inglês é this. Right? Então, ourselves, nós mesmos. Para nós mesmos. Continuando. So you can keep me inside the pocket. Então, você pode me manter dentro de um bolso. Come on. So you can keep me inside the pocket. Come on. Inside the pocket of your ripped jeans. Ripped jeans. Dos seus jeans. Não é Robson. Augusto Oliveira, Robson Marcello. Your ripped jeans. Dos seus jeans rasgados. Aqueles jeans que estão na moda, todo rasgado, que mostra o joelho das pessoas, tá? Então, so you can keep me inside the pocket of your ripped jeans. Dentro do bolso do jeans. Holding me close until our eyes meet. Me segurando perto até que os nossos olhos se encontrem. Quando eu tiro a foto do bolso e os nossos olhos se encontram, eu vejo você na fotografia e você está olhando para mim na fotografia. É essa imagem aqui. Holding me close until our eyes, nossos olhos, meet. Repeat. Holding me close until our eyes meet. Isso mesmo. You won't ever be alone. Jefferson, you won't ever be alone. Porque closing e não closed. Pode ser closed também. Ele escolheu closing, mas pode ser closed. Hold me close. You won't ever be alone. You won't ever be alone. Você nunca vai poder. Você nunca vai ficar sozinho. You won't. You won't, quer dizer, you will not. You will not ever. Você nunca, nem um dia, vai ficar sozinho. Você tem a minha fotografia no bolso, ok? You won't ever be alone. Repeat. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Wait for me. Me espere. Wait for me. Espere por mim. To come home. Espere por mim para eu voltar para casa. Espere que eu vou voltar para casa. Ok? Repeat. Wait for me to come home. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can heal. Amar pode curar. To heal é curar, sarar alguém. So, loving can heal. Repeat. Loving can heal. All right? What a great class. Thank you, Marcos Jr. He said it is a great class. Thank you very much. Loving can mend our soul. Mend é consertar. Uma coisa que está quebrada. Né? Loving can mend our soul. Soul, com L no céu da boca. Soul. Soul é a nossa alma. O amor pode consertar nossa alma. Alright? Isso você precisa repetir bem, porque senão fica so. So, quer dizer, logo, portanto, assim, então. Soul. Levanta a língua. Soul. Good. Loving can mend your soul. Repeat. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. E a única coisa que eu conheço. I swear it will get easier. Eu juro que vai ficar mais fácil. I swear it will get easier. Não é Jaci de die. Thank you very much, Jaci. I swear it will get easier. Eu juro que vai ser mais fácil. Remember that with every piece of you, remember, lembre-se, with every piece of you, com cada pedacinho de você, and it's
Remember with every piece of you. Lembre-se com cada pedacinho. Então, lembre-se aqui na cabeça. Lembre-se com o nariz, o cheiro da coisa. Lembre-se com o ouvido, o som do amor. Lembre-se com cada pedacinho seu. Remember that with every piece of you. Come on. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us. And it's the only thing we take with us. É a única coisa que nós levamos conosco. Rodrigo Oliveira, ele sugere a música Rude para a próxima aula. Vinícius Stefano, you teach us great pronunciation. Thank you. Thank you, Vinícius. Renata Piso, very good. Very good, Renata. Então, remember that with every piece of you. Repeat. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us. É a única coisa que a gente leva desta vida. Desta vida nada se leva, só o amor que a gente viveu, não é? It's the only thing we take with us when we die. Quando nós morremos, ok? Tarcísio, por que loving in this case and don't love? Don't love, não. Loving e não love. Loving, quando você pega um verbo to love, se você coloca ing nele, ele se transforma em substantivo. Então, loving, loving you the way that I do, there's nothing I can do about it. Loving may be all you can get, but honey, I can't live without it. Loving, amar, ok? It's the only thing that when we die, quando nós morremos. We keep this love in a photograph. Nós conservamos este amor numa fotografia. We keep this love in a photograph. Gilvan Félix Ribeiro, hugs for you too. We keep this love in a photograph. Come on, Tarcísio, Erundino, vamos lá. We keep this love in a photograph. Mantemos este amor numa foto, numa fotografia. We made these memories for ourselves. Nós fizemos estas lembranças para nós mesmos. We made these memories for ourselves. Fizemos estas lembranças para nós. Where our eyes are never closing. Repeat. Where our eyes are never closing. Our hearts were never broken. Our hearts were never broken. And time's forever frozen still. E o tempo está sempre congelado, petrificado. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans. Tudo é repetido, hein? So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans. Holding me close until our eyes meet. Holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. Se você me machucar, that's okay, baby. Tudo bem, baby. That's okay. And if you hurt me, that's okay, baby. Repeat. And if you hurt me, that's okay, baby. Very good. That's okay, baby. Only words bleed. To bleed é sangrar. Só as palavras sangram. Você fala, você diz coisas e as palavras sangram. Leni Escobar, um beijo para você também. Edson, você está cantando aqui. Loving you is easy. Loving you is easy because you're beautiful. Essa eu não estou lembrando. Thank you, my dear teacher. Tarcísio Erundino. Great, Tarcísio. Olha, mãe. Então, cadê mamãe? Ah, mamãe está aí. Neuza. Neuza, você está assistindo a aula de inglês? Ei, comadre. Vida nova, hein, comadre? Assistindo a aulinha pelo Facebook. Então, vamos lá. Eu perdi onde eu estava. Holding me close until our eyes meet.
Baby, only words bleed. Essa já foi. Inside these pages, you just hold me. Dentro destas páginas, você só me abraça. Bárbara Damasceno. Inside these pages, you just hold me. Dentro destas páginas, hold me in your arms. Hold me in your arms. Você só me abraça. You just hold me and I won't ever let you go. And I won't ever let you go. Eu nunca vou deixar você partir. Eu nunca vou deixar você partir. Bleed, Luciana Costa. A Bárbara perguntou o que é bleed. To bleed, sangrar. Não. Blues, não. É sangrar. To bleed, sangrar. Tá? Samuel... can talk a bit about passive voice. O Samuel quer falar um pouco sobre voz passiva. A gente pode fazer isso na próxima aula. Então, onde que eu estava? Oh, you just hold me and I won't ever let you go. Wait for me to come home. Esse é o leitmotiv, que é a frase que se repete na música. Wait for me to come home. Espere que eu venha para casa. Não é? Samuel e Ladi. Né? And Marilena Beck. Oh, you can fit me inside the necklace you got. Você pode me colocar dentro do colar que você tem. No caso aqui, na aula lá que eu dei lá no English Café Club, o Maurício, o proprietário da escola, estava explicando que nos Estados Unidos, esse 15 que a gente tem aqui, os 15 anos, eles têm os 16, que são os 16 anos. E é uma tradição dar um colar daquele que tem uma caixinha que abre e fecha para você colocar a fotografia da pessoa amada dentro. Então você tem que encaixar a fotografia. Daí vem a palavra fit. To fit é encaixar, é colocar, fazer servir, né? Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16. Ah, vamos repetir essa frase. Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16. Come on. Oh, you can fit me inside that necklace you got, the necklace you got when you were 16. Você pode me colocar, Franklin. Dizendo que acha falta da Marisa e da Luciana na TV. Marilena Beck, você fez alguns programas, sim. Então, Bárbara, neck é pescoço. Isso mesmo, neck é pescoço. Necklace é o laço no pescoço, que é o colar. Né? Então, você pode me colocar naquele colarzinho que ganhou quando tinha 16 anos e você nunca vai se esquecer de mim. Next to your heartbeat, perto do bater do seu coração, do pulsar, your heartbeat, perto do pulsar do coração, where I should be, onde eu deveria estar. I should be, eu deveria estar, ok? Então, next to your heartbeat. Eu me perco sempre aqui, não? Aqui, where I should be. Keep it deep within your soul. Keep it deep within your soul. Mantenha-o lá no fundo, dentro de sua alma. Então, põe a minha fotografia no colar. Mantenha-me perto do coração. Mantenha-me dentro, no fundo de sua alma. And if you hurt me, e se você me machucar, well, that's okay, baby. Bom, tá tudo bem, baby. Well, that's okay, baby. Only words bleed. Só as palavras sangram. Inside these pages, you just hold me. Dentro destas páginas de fotografias do álbum, você só me abraça, você não me magoa. And I won't ever let you go. E eu nunca vou deixar você ir embora. When I'm away, repeat. When I'm away. When I'm away,
When I'm away, o que é away? É embora, quando eu estiver longe, quando eu for embora. Go away, little girl. Go away, little girl. You're not supposed to be with me like this. I will remember how you kissed me. Quando estiver longe, eu vou lembrar como você me beijou. How you kissed me under the lamp post, debaixo da lâmpada do poste, back on 6th Street, lá na rua 6, na sexta rua. Sabe que em Nova York as ruas são primeira rua, segunda rua, terceira rua, né? Por isso tem Fifth Avenue, Quinta Avenida, Sixth Avenue. Então essa é a rua 6, a sexta rua. Você me beijou under the lamp post. Repeat. Under the lamp post, back on 6th Street. Back on 6th Street. Hearing you whisper through the phone. Ouvir você falando no telefone. Hearing you whisper through the phone. Ouvindo você falando no telefone. Wait for me to come home. Espere que eu volto para casa. O Jefferson pede para eu dar mais umas frases com within. Within quer dizer do lado de dentro, dentro, permeando, permeando, ok? E o Fabriciano Barbosa de Souza diz: What's the meaning of ripped jeans? Jeans você conhece, são as calças jeans. E ripped, rasgada. Alright? Calças jeans rasgadas. É bom assim. A gente pode conversar, trocar uma ideia. A gente pode. Eu recebo esses coraçõezinhos aí maravilhosos que eu adoro, né? Que a gente vive disso, né? Depois de velha. O carinho é bom e eu gosto. Thank you very, very much. Bye.